tudo bem com vocês? Bem-vindos mais uma vez ao canal do Ateliê Fios e Pet, seu canal de costura criativa e patchwork. E para você que ainda não faz parte da nossa família, venha fazer parte desse canal. Tem muita novidade vindo por aí, são vídeos quase todos os dias. E você, olha, vai conhecer peças como essa. Nós já temos mais de 200 vídeos. Tem muita coisa bacana aqui no canal. Tenho certeza que você vai se identificar. Hoje a nossa aulinha, olha, vai ser esse estojo, já que já estamos aí pensando no volta às aulas, né? Olha, um estojo canoa, tá vendo? Com esse vivo aqui, ó, fazendo essa estruturação também na peça. Com dois bolsos, olha, bem grandes, olha, cabe bastante material aqui, ó. A mamãe pode até usar isso aqui como estojo, aqui na frente como um kit higiene bucal, ó. Cabe aqui uma pasta de dente, a escova, até uma toalhinha cabe. E ainda vai com a alcinha, olha, para a criança poder carregar. Ou se você não quiser fazer de estojo, você pode fazer essa mesma necessaire mudando o tecido como uma necessaire porta-maquiagem, ou então um tecido masculino para ser uma necessaire masculina. Aí vai da sua necessidade, da sua criatividade, tá bem? Lembrando, pessoal, que essa peça vai estar disponível para venda no nosso site, que é www.ateliefiosepetbycris.com.br. Nós entregamos para qualquer lugar do Brasil, via correio, via transportadora, e tem várias formas de pagamento, tá bom? Dá uma passadinha lá para você conhecer. E no demais, vamos embora pro passo a passo. Então, pessoal, vou passar para vocês o que que a gente vai precisar para fazer o nosso estojo oval. Aqui, olha, eu tenho o corpo principal da peça medindo 12 por 23, tá? Aí aqui eu já coloquei o meu tecido numa manta R1 e fiz só uma costurinha em volta para prender ele. Cortei a mesma medida, olha, no tecido de forro. Tá? Para arredondar esse lado aqui de baixo, eu usei um cone de linha, ó, aquela linha de bordado. Coloquei aqui, ó, fiz o risco e aí ficou com esse arredondado desse tamanho. Tá ok? Bom, além disso, para a parte da frente, a gente vai usar, olha, aqui eu fiz 7 centímetros por 23 desse tecido aqui dos monstrinhos. E depois eu cortei desse tecido vermelho 3 centímetros por 23. Coloquei frente com frente, costurei e depois eu rebati para poder fazer esse charme aqui, tá? E aí, essa medida aqui que resultou, eu fiz o forro. Que aí ficou medindo, olha. Deixa eu medir por aqui. 9 por 23, com essa faixa vermelha colocada, tá? Nós vamos precisar também, olha, de mais uma faixa medindo 3 por 23, já também estabilizada numa manta R1, e o tecido de forro, cortei um pouquinho maior, mas também para poder forrar aqui essa parte de cima. Já já vocês vão entender. Dois zíperes. Aqui eu tô usando o número 5 desse zíper a metro, medindo 25 centímetros cada um. E dois cursores, tá? Pro forro, que vai resultar de toda essa frente aqui montada, ó. Eu cortei uma medida de 23 por 14, tá? Talvez eu precise aparar um pouquinho que eu acho que vai ficar maior, mas é melhor grande do que pequeno, né? Porque a gente não perde o material. Uma alça, essa aqui tá medindo 3 centímetros por 24. Se você não quiser fazer com esse tipo de alça, pode ser alça de algodão, pode ser alça de tecido, pode até não ter alça, tá? Mas eu acho que vai ficar charmoso
com a alça, tem como a criança segurar melhor. E aqui, olha, é a parte lateral do nosso estojo, tá? Eu vou ensinar para vocês no final do vídeo esse molde aqui, ó, que é super simples de fazer, mas para poder ficar nesse tamanho certinho e para que todo mundo consiga fazer, tá? Então fica comigo até o final que eu vou te ensinar a fazer esse molde. É o único molde que tem, o restante é tudo medida. Aí, olha, eu já coloquei ele numa manta R1 também, costurei em volta e cortei também o forro, tá? O forro, olha, eu vou posicionar depois ele aqui, ó. Assim, o avesso do forro com o avesso aqui da nossa parte exterior. E vou só passar uma costurinha em volta para poder pregar o forro. Para pregar o forro nessa parte aqui da lateral da peça, tá? Só passar uma costurinha depois e volta, bem na beiradinha. E nós vamos usar o vivo também, tá? Ele até pode ser opcional, gente. Quem não quiser botar o vivo não precisa, mas a peça não vai ficar tão estruturada como vai ficar com o vivo, tá? Bom, então vamos lá. E vamos precisar também de algum debrum ou então viés para poder fazer o acabamento por dentro, tá? Mas aí quando chegar nessa parte eu explico melhor. Vamos começar, olha, com esse nosso bolsinho aqui da frente. Ah, pessoal, antes de começarmos, deixa eu falar para vocês, olha, essa composição de tecido maravilhosa, esse tecido dos monstrinhos é muito fofo, uma graça. É lá da nossa parceira, olha, Patchwork Curitiba, tá? Você comprando acima de R$ 100 no site, você tem o nosso cupom de desconto, que é 5% de desconto, tá? É só colocar o nosso cupom PETCRIS, tudo maiúsculo e tudo junto. Vai estar passando aí na tela todos os dados da Patchwork Curitiba e também está na descrição do vídeo. E a nossa outra parceira que é a Etiquetas Kikabude, tá? Você que é minha inscrita aqui do canal também tem 5% de desconto, tá? É só mencionar que é minha indicação. E, gente, tecido de qualidade, tecido bonito, a etiqueta super valoriza a sua peça. É inquestionável, tá? Fica uma peça diferente, fica uma peça personalizada. Então, entre em contato com os nossos parceiros, faz um orçamento, dá uma olhadinha lá nos tecidos. A Patchwork só trabalha com marca boa, tecido de alta qualidade e num precinho bem bacana, tá bom? Bom, vamos começar com essa frente então. Olha, eu vou pegar essa parte aqui pequena, vou pegar um dos zíperes. E já vou costurando ele aqui, ó, frente com frente. Eu tô com um pezinho de zíper, que é pra ficar com o acabamento também melhor. Pra passar bem quentinho aqui aos meus dentinhos do zíper, tá? Aí agora eu pego o forrinho, coloco aqui em cima. E vou costurar pelo lado da manta, em cima da onde eu acabei de costurar, tá? Tá bem certinho. Se você não quiser fazer estojo, você pode fazer dela também uma necessaire, tá? Só mudar a estampa. Passa o forrinho aqui pra trás, ó, acerta bem e rebate aqui. Uma costura bem bonita. É bom até nessa hora aumentar o ponto da máquina, tá? Eu uso ponto 3 pra tudo. Eu acho que fica bonito esse ponto mais largo. Tá ficando assim, tá? Aí, nós vamos pegar outra partezinha de 3 por 23. Vamos colocar aqui, ó. A linha aqui nessa lateral e nessa lateral. E a mesma coisa, ó. Passo uma costura de zíper, com pé de zíper. Assim.
Sim, tá? E aí depois, olha, vem com o forro desse lado, que aí vai ficar frente do forro com a frente do outro forro. Passa aqui a costurinha, desvira e rebate como eu fiz do outro lado. Prontinho, pessoal. Agora nós vamos colocar o nosso cursor. Eu vou colocar ele daqui pra cá, porque o meu a etiqueta tá aqui, então eu quero que ele abra da esquerda para direita. Tem umas certas, não é regra, né? Mas assim, o convencional ele abre da esquerda para direita. Pronto, vai ficar assim, tá? Agora a gente vai passar uma costurinha aqui, ó, toda a volta. Já vou cortar essa rebarba aqui do zíper para poder prender esses forrinhos aqui atrás, tá? Passei a costurinha, ó, prendendo todo mundo, tá? E eu esqueci de passar para vocês que nós vamos precisar de mais um pedacinho de forro, olha, que é para botar ele aqui agora, que é para quando abrir este bolso, olha, eu ter um forro aqui. Senão vai aparecer sem forro. Então, esse forrinho aqui é importante também, tá? Eu peguei um retalhinho, olha, de 11. 11 por 23, vai dar certinho. E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou botar a frente dele com essas costas aqui do nosso bolso, ó. Vou posicionar assim. E vou também passar uma costurinha toda a volta e refilar o excesso. Prontinho, pessoal. Essa parte aqui, ó, desse bolso frontal já tá pronta, tá? E aí, olha, quando abrir aqui, você tem forro aqui e forro aqui no fundo, tá vendo? E o zíper totalmente embutidinho. Agora, vamos pegar o outro zíper, ó, e posicionar ele da mesma forma, frente com frente. Vai passar costurinha o mais próximo que você conseguir dos dentinhos. Esse aqui já é o zíper principal, tá? O que fica no topo mesmo do estojo. Ó. E aí vamos pegar o forro. Se ele tiver maior, não se preocupem. Depois a gente refila. E olha, mesma coisa, vamos passar aqui por trás para a gente poder ter a costura como guia. Desvirar ele, ó, e rebater aqui, que aí a frente vai estar toda pronta. Aí eu vou aproveitar, vou colocar o meu zíper. Perdão, não vou botar o zíper, não. Vou fazer essa costura aqui todinha, ó. E refilar. Ó, pessoal, tô só refilando o forro. Esse forro que a gente colocou agora já é o forro do zíper principal do estojo, tá? Agora vamos pegar a parte de trás do estojo, ó. E o forrinho dele também. A gente vai botar, ó, frente com frente. A linha bem aqui na lateral, bonitinho. Vamos passar a costura de novo. É sempre o mesmo procedimento. Coloca o zíper com a frente do trabalho. Depois o forro vai do outro lado, ó. Assim. Desvira e rebate. É sempre a mesma coisa, tá? E aí eu vou também aproveitar e passar essa mesma costura de segurança que eu fiz aqui, vou passar do outro lado também. Prontinho, pessoal, ó. Tá ficando assim, ó. Já costurei todo mundo. Coloquei o outro cursor aqui. Lembra que o cursor tem que estar na mesma direção desse aqui, tá? E ele já tá, ó, certinho. Vai ficar assim. E agora aqui no meio a gente vai colocar o nosso, as laterais e o vivo. Pra colocar ao vivo, olha, eu venho aqui na parte de baixo. Tanto faz se na frente ou atrás, eu vou botar atrás para ficar mais discreto ainda.
A gente acha o meio aqui dessa parte, ó, dando um piquezinho. Eu, como tô trabalhando com tecido, então eu vou pegar um pedacinho de tecido, ó. Esse aqui, 8 por 6, tá? Mas pode ser menor, pode ser maior, pode ser um pedaço de sintético. Vou só posicionar aqui no meio, olha. Passar uma costurinha, que isso aqui vai ser o meu acabamento do vivo, tá? Aí nós vamos pegar o vivo. Essa parte é uma parte opcional. Quem não quiser colocar, não precisa, tá? Mas é aquilo que eu falei, vai perder um pouco da estrutura da peça. E aí, ó, eu primeiro gosto de passar assim, com o meu pezinho de zíper, para fixar ele. Não gosto de dar pique aqui na curva. A gente vai ajeitando, ó, e vai passando ele com calma. Vendo? Dá uns três pontinhos, para. Dá uns três pontinhos, ajeita, tá? Depois é que eu vou passar com o pé de vivo, que aí essa costurinha ela vai encostar mais aqui nessa beiradinha aqui, ó, e aí fica perfeito. Vou fazendo assim, quando chegar aqui eu volto para mostrar para vocês o acabamento. Tô chegando aqui já no finalzinho, ó. Eu vou emparelhar aqui, ó. Vou cortar o vivo pra ficar bem certinho aqui, onde começa o outro, termina o outro, tá? Vou passar aqui, costurar. Depois eu pego essa parte aqui que eu deixei, olha, e vou costurar aqui em cima, que é pra ter acabamento e não ficar essa parte aqui da união aparecendo, tá? O que que eu faço agora? Agora eu vou trocar o meu pré-calcador, vou colocar o calcador de vivo, porque eu não gosto desse acabamento assim, ó. Fica muito espaço, tá vendo? O calcador de vivo, ele vai costurar mais perto ainda dessa parte aqui arredondada. Aí o acabamento fica mil vezes melhor. Ó, pessoal, já troquei aqui pro pezinho de vivo. E olha a diferença da costura. Essa daqui, ó, deixa bem aqui na beiradinha, ó. E o acabamento aqui também só fica aparecendo essa bordinha. Tá vendo, ó? Vou bem devagarzinho, com calma. Não é difícil, gente. Só uma questão de paciência, tá? Mas quem não quiser, não faz. Eu gosto também de encapar ao vivo, depende muito da peça. Ó, pessoal, para quem me pergunta a respeito da minha máquina, eu comprei na Costura e Bordados, tá? Eu vou deixar também o link na descrição do vídeo e também vai estar passando na tela. E vocês mencionando que é minha indicação, depois que efetuar a compra, é só entrar em contato comigo, que eu vou mandar um brinde para vocês aqui do canal, uma peça feita por mim, para você de presente, tá? Pela indicação que você fez. Olha, pessoal, já tá bem armadinho, ó. Agora a gente vai colocar a nossa lateral, tá? Eu vou dobrar aqui, olha, na pontinha. Vou achar o meio dele, vou dar um pique. E aqui também do outro lado, olha, eu vou dar um pique. Pronto. Aí, ó, esse meu zíper aqui é o zíper central, tá vendo? Ó, que fica aqui dos dois lados. Cuidado para você não confundir com esse, tá? Então é esse aqui. Então aqui eu sei que está o meio da minha peça. Então eu vou posicionar, olha, essa minha lateral assim, ó. Vou botar aqui pra não soltar. E esse outro lado aqui também, ó.
O meio do zíper é exatamente nos dentinhos, tá? Então você tem que posicionar também bem certinho ali, tá? Pronto. Eu gosto de passar logo uma costura aqui e aqui pra não ficar soltando, tá? Ó, eu tô ainda com o meu pé de viso. Porque esse pé, ele é pra direita, então ele às vezes ele mais me atrapalha do que me ajuda. Eu quero comprar um que a canaletazinha fica pra esquerda. Ó, vou só passar uma costurinha aqui, ó. Só pra fixar essa pontinha. Tá vendo? Aqui do outro lado também, ó. Eu vou ter que botar o trabalho pra dentro pra poder passar no lugar certo. A canaleta, né? Do vivo. Já passa logo aqui, que aí já te dá mais segurança. E aí, olha, a gente vai e acomodando, ó, o nosso, essa nossa lateral aqui, olha, na lateral também do estojo. Vai clipando tudo e a gente ainda vai botar a alça aqui antes de costurar. Ó, vai botando assim, vai encaixando tudinho, tá? Até chegar aqui. Pessoal, voltei aqui para mostrar para vocês, olha, o posicionamento da alça antes de eu clipar tudo aqui, tá? Eu peguei a minha alça e marquei, olha. Deixa eu medir pelo zíper. E marquei, olha, do dentinho pra cá, eu marquei 2,5. E coloquei aqui em cima do meu vivo. Vou conferir aqui se também tá certo. Um pouquinho mais embaixo. Pronto, que aí ele vai ficar certinho, na mesma altura. Então, olha, para também não me atrapalhar ali, eu vou passar uma costurinha de segurança aqui, ó. Em cima da alça. Ó. Só pra dar uma prendidinha nela. E ela não me atrapalhar na hora que eu estiver costurando ali a lateral, tá? Só isso, ó. Agora sim, a gente vai clipar ele todinho, ó. Faz com essa medida que eu te passei, que o fole aqui vai bater certinho. Vai ajeitando, na curva também vai ajeitando. Depois que tiver tudo pronto, eu volto aqui para mostrar para vocês. Ó, pessoal, já clipei aqui esse lado. Continuo com o meu pé calcador de vivo. Eu consigo, olha, com o dedo, você consegue sentir aonde está o vivo. Aí você vai posicionando na canaleta do pezinho, ó. Pra costura também ficar bem bacana aqui. Pessoal, tá ficando assim, ó. Vou virar aqui pra vocês verem que gracinha que já tá ficando. Como o vivo ajuda, olha, a armar a peça. Ó. Vai ficar assim. Tá vendo? Agora a gente vai colocar o outro lado. Não precisa deixar a abertura, que a gente vai desvirar pelo zíper, tá? Então agora, ó, é clipar todo esse outro lado aqui e costurar. Pronto, pessoal, costurei o outro lado. Esse outro lado, ele é mais chatinho de costurar, tá? Mas aí você abre o zíper e vai segurando, vai com calma, que ele passa, tá?
Depois você desvira a peça e confere se tá todo mundo costurado. Eu já fiz aqui na minha e já vi que tá legal, ficou bom. Agora, olha, é a hora de passar o viés. Eu acho que fica melhor o viés pronto nessa peça. Eu dobro ele assim, ó. Primeiro eu faço um corte aqui em V, ó, para aquelas pontinhas não ficar me atrapalhando na hora de virar. Aí eu viro ele, ó, assim, e eu já vou costurar ele duplo, desse jeito, ó. Eu vou abraçando o trabalho e vou costurando. Eu até botei o pezinho de zíper para ser mais fácil ainda para mim. A questão aqui é só você pregar mesmo o viés de acabamento, que já tá tudo costurado. Então, eu venho aqui, ó, já com ele dobrado mesmo, eu vou passando, tá vendo? E eu vou passar em toda a volta, ele vai ser contínuo. Quando chegar aqui na curva, eu vou subir aqui, venho até aqui, subo de novo a curva, tá vendo? E depois eu venho encontrar com ele aqui. Prontinho, pessoal, ó, fiz a costura, tá? Confesso que não é uma costura fácil, principalmente nessa parte aqui de cima, olha. O que que eu fiz? Eu costurei mais ou menos até aqui, e depois eu fiz uns pontinhos à mão, tá? Dos dois lados, que como é uma curva muito pequena, então fica difícil de você passar ali. Aí eu preferi passar uma costurinha à mão, que ficou bom também. Ó, vamos desvirar. Nossa peça tá pronta. Uma fofura que eu falei para vocês. Se vocês mudarem a estampa, pode ser uma necessaire feminina, pode ser uma necessaire masculina. Só vocês irem mudando as estampas, tá? Essa daqui, ó, ficou um estojinho muito fofo. Olha como o vivo ajuda a estruturar a peça, né? E deixar ela no formato mesmo que a gente quer. Olha que graça. Alcinha de mão, olha, se a criança quiser botar alguma coisa aqui de higiene pessoal, né? Também dá. Então bota aqui a parte do estojo, ó, que ficou bem espaçoso. E aqui coloca a escovinha de dente com a pasta. Também deu um bolso, ó, um tamanho muito bom. Tá? Agora eu vou ensinar vocês a fazerem o molde. Olha, pessoal, para fazer o molde é super rápido e super simples. Eu tenho aqui, olha, uma folha de papel A4 medindo 9 de largura e 19,5 de altura, tá? Eu vou marcar um ponto, olha, nessa altura aqui de 16 centímetros. 16 está aqui, ó. Vou fazer um tracinho aqui, tá? E aí, ó, eu vou marcar daqui dessa ponta pra cá, 2,5. Tá vendo? Tem uma marcação aqui e uma marcação aqui. Agora eu vou unir esses dois pontos, ó. Vou traçar um risco pegando os dois pontos. Agora eu vou dobrar, olha, nesse sentido aqui. Dobrei aqui, ó. Tá vendo? De forma que fique assim o risco, ó. E agora, é só cortar aqui. Até lá aquele finalzinho aqui do risco, ó. E essa beiradinha aqui, ó, eu vou dar uma leve arredondada, ó. Só para poder facilitar o vivo. E o nosso molde tá pronto, gente. É isso aqui. Tá vendo como é fácil? Aqui, ó, é a dobra do tecido. Tá, ó, vou botar assim pra vocês verem. A dobra do tecido. Então você vai cortar o tecido dobrado, vai botar a dobra aqui e vai riscar e vai cortar exatamente em cima do risco, que já tem margem de costura, tá? Esse tamanho, ó, daqui até a outra ponta, que tá dobrada, vai ser 39,5. 39, 39,5.
é o ideal para poder fechar esse estojo, tá bem? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Foi uma peça, é uma peça um pouco mais avançada, tá? Talvez as iniciantes tenham dificuldade aí nessa curva aqui, mas tenta, faz sem o vivo primeiro. Se tiver dificuldade com viés, faz a mão aqui nessa curvinha. Porque olha, é uma peça super fofa, vende muito nessa época do ano. As mamães já estão começando a procurar estojo para os filhos. Aí você pode fazer uma mochila com o estojo combinando, o porta-máscara combinando, tá? Tem várias possibilidades de venda. Falando em venda, essa peça ela vai estar disponível para venda no nosso site, tá? Que é www.ateliefiozepetbycris.com.br. Vai estar passando na tela e eu também vou deixar o link para vocês na descrição do vídeo, tá ok? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima!